Hoje temos um super desafio, aonde temos quatro portas e eu não consigo nem espiar, porque tem alguma TV. Aí eu acho que ali é uma TVzinha do Sonic, aqui é a porta com uma TV de escudo, escudo, e aqui é escudo também. Mas ao fundo, atrás dessas TVs e atrás dessas portas, tem algum tipo de Sonic ou algum personagem. E eu estou com muito medo. Esse é o meu desafio de hoje. Mas antes, vamos me equipar. Eu não tenho muitas maçãs. É dessas daqui, eu tenho só algumas. Eu vou também pegar algumas moedas e... Nossa, qual porta que eu vou enfrentar para o meu primeiro desafio? Eu acho que eu vou na primeira. Vamos ver o que vai ter aqui. Ah! Tem o Sonic normal. Não, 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 não. Sai, Sonic. Sai, Sonic. Esse daqui é o Sonic normal. O comum que todo mundo conhece. Mas ele está malvado porque é um desafio. E eu vou precisar atacar ele e derrotar. Nossa, eu combei ele. Esse Sonic não está tão forte assim. Tá muito fácil de derrotar. Vem, Sonic. Nossa, mas ele tem uma vida muito alta. Sai daqui, Sonic. Ah, eu já derrotei ele. Eu vou fechar essa porta. Fecha essa porta. Pronto. Olha o que ele me jogou aqui. Que é isso? Ah, a bota do Sonic. Também uma espada mais forte. E diamantes. Ou melhor, os minérios do Sonic. Nossa. Esse daqui foi muito fácil. E ele acabou voltando. Então eu posso enfrentar ele novamente. Olha essa espada que eu ganhei. E agora eu tenho super velocidade. Uou! Isso é legal demais. A minha primeira porta foi o Sonic. E se você está com medo e quer que eu enfrente todas as outras portas, que eu não faço ideia o que vai vir, tem que deixar o like, ativar o sininho e se inscrever no canal, porque o meu sonho é chegar em 1 milhão de inscritos no YouTube. E falta muito, muito pouco. Se inscreva no canal, porque essas portas aqui estão cada vez mais perigosas. Eu vou nessa daqui do meio. Ha! O que será que vai ter aqui? Ai, é o Sonic. É mais um Sonic. Não, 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 é o Metal Sonic. Ah, é o Sonic mais forte. Olha como ele parece ser mais malvado e muito mais forte. Sai, mas parece que ele não está muito rápido, porque eu que tenho a botinha. Eu não posso me esquecer que isso é um desafio. Ele está mais forte, sim. Olha o que ele me deu. Veneno. Está muito mais difícil de acertar ele também. Ah, vem, pode vir, pode vir, pode vir. Foi combado, foi combado. Preciso comer a maçã, sai daqui. Vou ter que comer a super maçã por causa do veneno. Nossa, esse tá muito forte. Esse daqui tá muito forte. Ele tem mais vida também, porque a espada é mais forte. E até agora ele não foi derrotado. Ele tá fugindo. Metal Sonic, vem aqui, Metal Sonic. Você não vai escapar desse desafio. Eu quero ver o que, que você tem aqui pra mim. Sai daqui, sai. Nossa, ele é muito forte. Ele é muito forte. Vem, aqui. Ainda bem que eu tenho a super bota do Sonic. Eu derrotei ele com o impulso. Nossa, ele jogou pra mim moedas. Eu posso pegar essas moedas e também esses light blues aqui, shells. Oh, as esmeraldas, na verdade, né? Nossa, eu já tenho a esmeralda azul e a esmeralda azul clara do Sonic, do mundo do Sonic. E eu derrotei. Ai, eu tenho que fechar essa porta, não posso esquecer, porque eles voltam aqui, já que isso é uma fase de desafio. Vamos agora pra qual porta? Tem essa e essa. As duas são meio feiosas. Essa é vermelha e essa daqui é um tijolo meio escuro. Eu tô achando que essa daqui é perigosa. Mas essa também. Eu vou nessa do meio. Aqui. Ai, o que que é isso? É o Tails.exe, Creepypasta. Não, não, ele deve ser muito forte. Ele me dá fogo. Sai daqui. Nossa, ele é tão poderoso. Olha, ele tá voltando. Não, não, eu vou dar um super pulo. Ah, ele é muito forte. Vem, vem, Tails. Eu preciso pegar as moedas. As moedas me deixam mais fortes. Pega aqui, fecha essa porta. Peguei todas as moedas do mapa. Pega todas. Sai, Tails. Sai, Tails. Nossa, ele me dá fogo. Ele é muito poderoso. Ele é muito forte, por causa que ele é o Tails.exe, o malvado, o Creepypasta. E agora, vem aqui. Pode vir. Pode vir aqui. Você não vai conseguir me derrotar. Ele é muito poderoso. Eu preciso comer maçã. Corre.
corre, dá um super pulo com a bota do Sonic. Ele está tentando fugir para recuperar a vida, mas esqueceu que eu fechei a porta. Você não vai conseguir voltar lá para dentro e recuperar a sua vida. É por isso que eu fechei a porta. Ah, ele é muito poderoso. Não, eu quero derrotar ele. Ah, pula, pula. Sai. Vem, eu acabei pisando no trampolim e fiquei meio perdido. Olha a vida dele. Ele é imortal. Preciso correr dele. Será que ele pega as moedas? Não, ele não pega as moedas. Apenas eu pego. Eu vou tentar prender ele com as moedas. Não, ele não consegue. Aí, eu consegui prender ele. Consegui prender. Não, não adianta. Essas moedas não funcionam contra ele. O Tails.exe é muito forte. Sai daqui. Derrotei ele. Olha o que ele me deu. Eita, ele me deu as esmeraldas amarelas e também um super martelo, o Hammer do Sonic. Olha que legal. Nossa, eu vou usar esse, já que ele dá um dano muito alto. Agora me restou apenas uma porta. Ah, o que será que vai ter? Eu abri. Olha, parece ser o Sonic, mas tem duas TV. E... ai, o que que tá acontecendo? Não, é o Sonic.exe também, mas dessa vez é o Sonic. É o mais forte de todos e o mais malvado. Ele me dá escuridão. Eu não consigo ver nada, muito menos atacá-lo. Ai, que medo que tá dando isso. Eu vou ter que comer a super maçã. Sai, sai daqui, Sonic. Você não vai relar em mim e muito menos nos inscritos. Pessoal, vocês precisam deixar o like, ativar o sininho e se inscrever no canal, porque só assim eu vou conseguir derrotar esse Super Sonic. Ele não consegue, eu não consigo sair daqui. Vai, eu preciso escapar. Eu preciso escapar. Não, ele não me deixa. Ai, tá muito escuro. Eu preciso que suma isso. Não, não dá. Ai, que medo. Vem, vem, eu preciso derrotar esse Sonic. Olha, eu não consigo chegar perto dele. Ele é o mais forte e o mais poderoso de todos até agora. Vem aqui, vem aqui. Eu já estou no canto. Não, olha a minha vida. Ah, foi por pouco. Eu fiquei com dois corações. Nossa, ele me dá muito tempo de efeito. Por que que eu não estou conseguindo correr? Eu não consigo usar a botinha. Porque eu não consigo usar minha super velocidade. Não sei por quê. Eu acho que é por causa desse efeito que ele está me dando de escuridão. Ah, vem, você vai ser derrotado. Você não tem chance. Eu vou ficar parado, assim eu consigo atacar ele mais fácil. Que tática. Se eu ficar no canto, vai ser melhor para mim. Vem, Sonic. Ele não tá relando mais em mim. Até sumiu o efeito, porque eu consegui combar ele e não deixando ele relar em mim. Ah, eu derrotei. Eu não acredito. Eu não acredito. Eu acabei de derrotar o Sonic.exe. E agora eu já consigo correr novamente. Realmente, ele estava me impedindo de usar o próprio tênis, já que ele é o Sonic. E eu ganhei todas as esmeraldas. Nossa, olha a velocidade que eu estou. E eu estou soltando efeitos por causa das esmeraldas. Eu estou muito poderoso. E se você gostou desse vídeo, se inscreva no canal. Até o próximo vídeo. E tchau. Mais uma vez. Tá na hora de acordar porque tem muita coisa pra fazer. Hoje eu só quero poder dizer que o dia vai ser pra valer. Eu tô com meus amigos, tudo é mais divertido. Nunca estarei sozinho, vamos sempre evoluindo. Viraram minha família, eles estão sempre comigo. Enfrentar qualquer problema, esse é nosso destino. Porque eu não vou ficar pra trás. Peguei uma picareta, vamos juntos na aventura. Porque eu sei que a gente é capaz. Somos demais, eu sei. Hoje eu tô tipo um rei. Mas nada importa, pois estamos juntos na missão. Todo lado, o que nós devemos fazer? Vamos todos juntos, ninguém pode nos deter. Vimos o sol cair e a noite iluminar. Estão todos aqui, prontos pra mais uma aventura. Uma aventura, vamos todos juntos pra aventura. Pode seguir essa missão, inventário equipado, vamos então. Depois de tanto tempo cheguei a uma conclusão. O poder da amizade tem que estar no coração. Ah.
mostramos pra quem nos dá lá. Onde...